Vai, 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 vai
Esse é forte, viu? Esse é o lugar, velho. Bem das fases. É os primeiros sofrigos tremendo até agora. Sofrigo tá ali, ué. Só da marca pra você já? Passou agora, Darim, acabou de subir. Hã? Darim foi o último agora ali, ó. Olha lá a massa lá, hein.
caiu, né? Ah, não.